médico tá dessa altura lá da mesa, olha assim, né? O juiz chegou lá e o médico falou assim, tira a roupa. Vai tirar a roupa. O juiz foi tirar a roupa e falou, sabe que foi minha roupa? Eu não vi o médico que trabalha, não. O médico falou assim, põe um caminho aí, tá pelado. Põe um caminho aí. Não, mas esse aí não vai não. Ah, esse aí faz assim. Não, quer ir? Espera um pouquinho só. Um pouquinho de caminhão lá. Vai pegar? Não. Vai pegar? Vai pegar? Vai time ganhou, Zé? Maria? Não, não é nem para campeão. Pois é, esse perdeu. Tem um. Já é, Davi. É, vai lá comprar a copa. Fuja o goleiro, fuja o goleiro! Vem a pá na boca lá. Thank you.
o Biúto, mas a gente não viu. Próximo Biúto, nós recuperamos a bola. Nunca vi volante contar uma falta, não vai fazer isso, não, ué. Ué, volante é o que dá mais falta. O Biúto não dá uma falta, ele mesmo rouba uma bola. Muito! Não, não lembro que eu lembro. Ontem eu confiei ele lá em casa, lá, sabe? Não, eu não tava enxergando ele direito, sabe por quê? Porque a luz batendo assim, ele não ria com preto demais, escureceu demais, tá glaciando o menino. Aí a hora que o piti foi pra, no banheiro, já acreditava. Aí ele disse, rapaz, tá jogando o menino. Vai, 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 Eu não quero o areto.
É forte, mano. Como é que é? Não, tava de fora. Gatinho, eu era jogador aí, ó. Eu, fala que ele mora, filho. Meu filho do céu. O seu pai, os dois joelhos bichados, ele tá... E aí, vamos ver, né? E o lance tudo. Ele tá certo. Ele dança, perde. Aqui tá a frente, ele rola pra frente. Um goleiro bom, meu goleiro bom. Esse cara novo, trombar, você não vai trombar, não. Você querer proteger o cara novo, então. Não quer que não diga cara novo. Não espera não. Mas eu tô legal. Não, mas legal tem 40 e poucos anos, legal é novo. Aí o meu irmão tá pensando que eu não aceito a proposta. Oi. Aquele magrinho que entrou com você, é isso? Você sai da casa, só
que é tipo alegre, que é tipo não ganha saudade da Meire. Você falou? Eu falei pra ele. Ele me deu saudade da ex, que é minha. Eu vi você alegre, mano. Você viu você dele? Eu vi o seu nome da Meire. Você viu ele no zero, viu? Eu vi pela minha voz da cabeça, só os alegres. Sai! Você viu ele no zero, viu? Ô! Vem cá! Ontem eu vi você lá em casa, lá eu fiquei alegre de novo, eu vou voltar com ela. Você tá me incentivando a voltar com ela. Ela vai lá, tu! Essa não é legal, Felipe. Aí, ele quer. Ela assistindo o jogo. Bora! Tá aí, gente! Os maridos já viram, né? Oi, então, que importante que menino, você tá louco. Você pode. Meu Deus do céu, rapaz. E é ruim marcar ele, viu? E ele é ruim marcar, porque ele é chute nas duas pernas. Eu senti eles cair demais, moço. Não, eu gostava, eu tava dominando, tocando. Que
dia? Ele é bom. Guarda nesse outro bairro de noite. Trabalhou dia de noite. Calma, turma. Calma. Pelo da manhã até 9 horas. Até 10 horas. Eu ganhei. Para ela, pô. Não dominou, velho. Ele empurra a bola pra sair. Olha, olha. Já tinha que parar a bola. Fazer falta no campeão que esse jogo. Que canseira, hein? Olha lá, o cara tá dando ele, olha lá. Pois é, os vídeos dos caras que é cada coisa. O dia que eu tô lá, o vídeo tá lá. O cara também lá, esqueceu o muleta, né? O vídeo, aí ligou, o vídeo. Ah, é o Sebra? Ah, você tá funcionando só? Cara, eu guardei sua vara aqui. Eu guardei sua vara, não é verdade? Vem buscar, velho! Vem buscar, Gabriel! Vamos! Vamos, Gabriel! Ganha a bola, Gabriel! Vamos, Gabriel! Aqui atrás, né, pra trazer ela pra cá. Ó, o pedalinho, viu?
Puxa lá no fundo, puxa no fundo! Olha, ele tá arrebentado ali. Tá bom, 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 Pai, eu vou estar. Vai chover na. Olha o jeito que tá aqui. Ei, ei, ei! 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 Aqui é disso o goleiro deles, hein? Tá bom, Rogério! Ótimo demais junto com o pai dele lá no mercado, Matheus. A mãe dele falou assim, vambora. Chamando assim, igreja, nós queremos comer. Mano, ele é bom. Manda o pai dele, mais que ver. Aí ele é o que deve trabalhar. Aí, fala pra ele beber, que ele é bom. Você vê? Pai, leva sua ideia pra ir embora. Aí, ó. Quando o papo... Já feita. É! Aí, ó. Se mais junto, do lado. Aí, foi dele, foi dele. Tava de fora. Ô, Marão! Ô, manda pro jogo, meu filho!
o cartão do cara, Titão. Tá aqui fora, porra. Calor desse dia aquecer, não, mano. Calorão desse dia aquecer. Não, já tá quente. Já tá quente. Vapor desse, que? Tá, Maria, eu acho que eu estou olhando verde. Esse aqui tá 5 minutos, eu já tô jogando. Ô, Bugan! Vamos, cara! Ah, fala, droga! Oh, mas eu faço seu cara. Mas que situação? Você chegou aqui? Você chegou a colocar a farinha tudo dentro da parede? Não, é claro, né? Marido, é brincadeira com os caras que ele no banco? Mandou aquecer! Quer ver o Sarra jogar aqui, ó? Ixi! Revelação, ô! Olha lá, Lancinho! Ele é bom, né? Olha lá, ó! Olha lá, ó! Tá grande, mano! Olha o bandeiro, ó! Vou mandar a bola, vai pegar o jogo! Não, aqui, tá falando comigo, mano! Agora, na hora que eu tiver jogando! Você vai pisar de longe, Júlio. Você vai pisar de longe. Você tá com pensão. Ô, Roger, tá dando a banda pra trás. Você quer o jogo em casa primeiro? Foi bom, não, né? Só dois times que é bom. Foi gol, não, lá. Zé Maria, quem vai sair, o cara apertando? Então, só tinha os dois que ganhou. Vamos, cara. Os dois tem só. Os dois ganhou, tem seis pontos. Não, vai jogar, vai jogar. Pera aí um pouquinho, pera aí. Tenta aqui um pouquinho na outra esquerda pra mim. Tenta aqui um pouco pra mim. Ah, o Zé Maria não decide? Que porra! Eita! Hoje vamos assim. Aí ele não vai tirar ele. É, Zé Maria! Calor desse aí, você quer ser? Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá! Você filmou o Júnior aí, ó? Dia de treino, ele fica arrumando a rotina no jogo. O que é? Manda, Fabinho, manda pra cá pra nós. Ei, Madeira, nos treinos? Natureza. Natureza, nos treinos aí, pá, chega no jogo. Vai, Marão! Fica barato, você viu? Perdeu a natureza? Vai, lateral! Vai, lateral! Vai, vai! Vai, vai! Olha o jeito do cara da campo, você sabe o que é jogar. Quem que é ele? Sem pai, sem ano, velho. Pegou o gol aí, pegou? Olha o Gabriel. Esperava, mas não esperava não. Trem sem ano, deixa eu bater. O goleiro machucou lá. Tem que trazer um telão pra passar o replay pra nós. Você vai jogar o goleiro? É, exato. Já mudou de técnica. Olha lá, outro gol. Olha a bandeira, ei, ei, ei. Ó, mandou você tomar no cu lá, ó, Rico, ó, pro jogador. Tô chamando aqui, ô, Titão, vem cá! Você não tem a terceira pra ter ponto pra conversar? Calma, que é que foi o cara sacado.
Os caras não respeitam, não valorizam a posição do cara. Não, é pedir atenção de trás. Alô, Gustavo, atrapalhando o time. Ô, natureza! Ô, natureza! Ô, natureza! Ô, natureza! Você tá fazendo enrolo já, né, natureza? Ô, natureza, deixa eu fazer enrolo já, né? Vai. É, não tinha. Agora os caras querem beber água. Toma. Para pra beber água. Não, ele tava parado por causa da natureza. Eu vou ter que ficar em pé, o Dãozinho Salvador tapou minha visão, olha. Cara, eu decidi dois aí, Adão. Conversar com esse menino, bora mais da tá mais correndo. Conversa, ensina esse menino. Ensina, não. O pai dele não. É. Pai, você tem paz? É ganhar. Aí eu vou ganhar aquele, nós vai. Às vezes era esquema do técnico, né? O Matheus, acabei que não jogava também. É, o Jô era. Ele era duro demais. Isso. Eu falava pra você fazer um trem, você não quiser, você não tá com você. Você é o seu do time? Hoje não viu? O reserva do cinegrafista do Rio. Saiu do jogo com coisa de. Para mais é o mais cabeça.
A bola aí, cara! Porra! Não, perdeu pro Piotti. Tá perdendo, não? É, não. Vai, rato!
Você não entrou no Cucuca não, pai? Não, não, pai. Amanhã, mas você não joga. O cara tem que jogar amanhã. Amanhã você vai jogar. O cara tem que ver que você joga. Quem? O Sal? O Sal vai jogar amanhã, cara. Pega fora. Intervalo do jogo. Capitão Intelectual Assessoria Contábil. CFC Souza. Arte e vídeos. Qual expulsou eu nesse cadê o Minha mãe é que vem aquela saída. Cadê essa? Eu tava no paraíso, né? Tava no paraíso, né? Lá dentro. Aí, qual a peça lá pra mudar lá? Aí a mulher falou: Quer Deus? Acabou na cor bombadão. Aí o matou chegou na piscina lá. Falou assim, ó. Acabou matou um bombadão aí. Cadão de falar isso. Aí com dois minutos, passou a coisa. Matou o bombadão, bateu, jogou a peça. Como aconteceu essa peça? Já tá indo até hoje. Jogou a peça. Como aconteceu essa peça? Passa. Aqui quem tá bombando. Teve um bombadão, né? É fácil. Passa. Quem tá pondo fogo no pessoal aí, ó. Quer? Matou o cara no braço, né? Vai, tô com cigarro na boca e tirou, né? Já o pai, na faísca saiu, no fora, Norra! Fora, Norra! Vai, ó. Alô, Zé Mário. Eu não passo a só que eu não caio no cigarro. Segredo, rápido. Vem, Júnior! Domina a bola e vai pra cima, hein? Agora é o fim, Júnior!
É nóis, né? Olha lá, o Henrique, quanto é ele?
Mas ele tava ali dentro, assim, não tinha seu problema. Ele nem me assinou na frente, não foi pra dentro. O Titão não expulsou ele e falou que... Agora chama ele pra dentro. Perguntou eu por que ele foi expulso. Ah, porque você não tem só nome assim, né? Não, você não expulsa, não. Ele já assume da... A cena na sua, aí pode ficar de boa, né? Pois é. Vai lá, mano.
menino. Vai sair, mano.
vai, vai sair agora. Vai, não, sai, ó. Sai rápido, sai se quiser, ó. Vai. Ô, sai se quiser, ó. Vai um pouquinho, vai um pouquinho, se ele quiser, que você não quer voltar. Volta não. Ô, ô. Não entra mais não, pra pôr outro agora. Ei, Paulinho, ei, levanta aí, ué. Não, ué. Tá, meu dia não posso aí, só se quiser. Vamos, que? Tá aqui, ó. Não, gente, pelo amor de Deus. Bora, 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 Paulinho, Paulinho, aproxima mais no meio, você. Volta aí, volta já na marcação. Ô, Ricão, Ricão! Ô, Ricão! Não é impedido. É, é. Zé, Zé. Ô, Zé. Olha ali, caralho. Ô, ô, ô. Ô, ô, Jato, quem você põe na tela agora? Foi natureza. Hã? Gustavo votou. Ah, votou? Votou. Calma, Túlio. Calma, calma, Túlio. Calma, Túlio. Calma. Ele não marcou, que nem ele não marcou do Limar. É, mas tá com vocês. Você que tem jogado aí. Gustavo. Gustavo. Vai, vai, vai. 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 Olha o Gustavo! Vai bater um no outro ali. O menino é pequenininho, cara. Ei, me fizeram falta ali, sim! Paulinho! Ô, seis altos! Vai lá, ô! O Silmar, o Silmar, sem alto pra tirar de cabeça! Você, puxa o que quiser, puxa eu! Puxa ele, sai da cor! É aqui quando você ia jogar a bola, você não ia no meu pau, você foi. O segundo é mais fácil, né? O primeiro é só o maior. Pra frente, pra frente! Pra frente! Pra frente! Será lateral? Vai, Júlio! Vai chegar, vai chegar! Lá do Otávio! Sai que eu bato, sai que eu bato, sai que eu bato! Ah, vamos com o menino no chão! Ah, tá pra morrer! Cadê o Lucimar? Cadê o Lucimar? Vai lá! Vai, Paulinho, do Otávio! Paulinho, pega não, Paulinho! Vamos ver! Vamos ver! Vamos ver! E tem que tentar a bola no Lucimar, no Lucimar! Lucimar! Fica aí no meio, Lucimar! Vai cair no meio! Ganhou! Vai! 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 Sem bola! Sem bola! Virtual! Sem bola! Sem bola! Ele tinha que voltar pra juntar ele. O cara quer jogar a bola, não, só pra vencer. Ele dá um balão pra fora. Não, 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 ô, Gustavo. Ô, não, vai levar o cartão burro. Ô, Gustavo. Ô, Gustavo. Pode ir lá, ô, Gustavo. Você é cheio de frescura mesmo, hein? Você tá é louco com cara desse. Você mora com o Matheus, o Matheus não ensina você a viver até hoje. Leva você lá pra roça um dia. Agora dorme mal você. Já levou um cartão e saiu. Agora você. Tomei cartão, não. Não, aquela hora ali você não levou. Já tá marcado. Levou, você levou. Vai, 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 corre no cara. Ô, ô, Gustavo. Nossa, que cara é burro. Olha lá, tudo é burro. Ô, você é bem burro, hein? Você é burro, meu amigo. Você? Cala a boca, burro. Bora, bora.
Pode não, vou jogar, pode ir, vamos ver. Demais, pelo amor de Deus, poxa. Levanta, Gustavo. Tá acabado de primeiro, Gustavo. Moleque, não, Gustavo.
Não quebra um ovo. Tira o natureza! Olha lá, tipo, olha lá, tipo, lá de novo. Não vira as costas da bola, não! Vira, vira! Olha lá! Frente pra bola, Natureza! Olha o que ele vai fazer aí, olha lá pra você ver. Você é fraco, tem que ter aí. Sua! Sua! Vai lá, vai lá! Vai, olha lá, olha lá, Pode ir que é nosso! Pode ir que é nosso! Deixa ele ficar perdido.
Olha, vou testar, põe a mão na cintura não, pô. Bora, Paulinho, até o fim, Paulinho. Vai, galera, vai. Vamos, vamos! Olha aí, Zé! Olha o Zé! Opa! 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 Mate tudo, caralho! É isso, Zé! É quadra ele! Natureza, vai! Fez a foto, ficou parado.
Ô Zé, não é jogo de velho, não. Vou jogar, tá certo. Aí ele parou o jogo. Ah, o Luiz tá pitando certinho. O Luiz tá certo. Vamos! Esse aqui é jogo de segunda-feira. Juiz pro pai juiz. Não, joga certo. Zé, calma, Zé. Não fala nada, não. Você tem calma aí. Os caras nem vendem, não vai deixar a gente fazer.
Eu vou usar aqui, viu? Pode queimar a língua nossa aqui agora. Mas é bom você ver. Mas é bom, mas não tem hora aqui. É. Pelo amor de Deus, pô. Olha o que a gente tá fazendo. Equilíbrio de jogo. Encosta num aí, ó. Você fica soltinho, ó. Bora. Thank you.